No matter how our lives will be, I'll tell you, I won't tell you to leave. Yeah, I'll keep on standing here. I'm hopeful, so hopeful, dear. Yeah, it's true, I'm falling. Yeah, it's true, I'm falling for you. Yeah, it's true, I gotta believe in this dream. I don't know how I became him. We found ourselves not by ourselves. It's been 10 years. Olha, mas já eu fiz muito aquele filtro vintage. Fica bué fofo assim nestas plantinhas e não sei quê. Então já acabámos de tirar todos, nem todos, mas quatro. Os que nos apeteceu só tirar os outfits e provavelmente já vão estar no Instagram, tanto o meu como da Lari. Eu deixei aqui da Lari em baixo, que é para vocês verem que ela é solteira, meninos. Mais nada, mas também não fiz mais nada e se calhar hoje vai ser um dia um bocadinho mais produtivo, diria eu. Pelo menos vou esperar um bocado, que em dias de quarentena isso vai ser produtivo. Portanto, decidi que então hoje vai ser um weekend vlog. Não sei se isto existe, mas se não existir, passa a existir. Malta, queria partilhar com vocês isto. Basicamente, o meu pai acordou-me hoje e acordou-me com este presente, que são velinhas em formato de suculentas e cactos. E eu achei mesmo, mesmo fofo. Claro que eu não vou usar porque não quero estragar, mas achei mesmo fofo da parte dele. Eu hoje vou estar um bocadinho com a Bia. Ontem tive com a Lari porque, enfim, né, tipo, são as minhas melhores amigas e nós não é suposto sairmos, obviamente, mas claro que se for tudo com as condições, tipo, nós vamos estar com o afastamento necessário, com máscara e tudo mais, vamos estar ao ar livre, vamos só passear um bocadinho para desanuviar, porque isto já, pelo menos para mim, já vão em 3 meses, porque a minha faculdade fechou logo em janeiro, por isso para mim isto já vai em 3 meses. Bem, malta, eu não fiz mais nada hoje, tipo, também não há muito o que fazer, como vocês sabem, estamos em quarentena e cada vez mais é complicado arranjar algo para fazer. Eu até já me propus a mim mesma se não começaria a fazer cerâmica, e eu não sou de artes e eu não sei fazer cerâmica, foi só uma ideia que me ocorreu por tão pouco ocupada estar. Eu não sei se estes vídeos são de todo interessantes para vocês, ou se vocês gostam de ver, ou se são o vosso género de vídeos, mas pelo menos é o meu género de vídeos, pelo menos eu consumo este tipo de cenas, tipo weekly vlogs e vlogs e weekend vlogs. E pronto, e sinto que estando em casa, para além de ser muito mais fácil, não vou mentir, é muito mais fácil gravar um vlog, sem ser a parte do esquecimento, mas gravar um vlog e tal, pelo menos para mim, do que fazer mesmo um vídeo sentada. E pelo menos eu gosto muito mais de ver vídeos mexidos em que as pessoas estão a fazer coisas do que vídeos sentada. E portanto, não sei, mas isso também depende bem de vocês. Mas vocês têm sempre problema de comentar, tipo, tenho 600 e tal pessoas, quase 700 aqui, mas depois ninguém comenta, ficam todos envergonhaditos. Mas pronto, é isso, tipo,
não há muito o que fazer, mas espero na mesma que tenham gostado. Não se esqueçam de subscrever o canal porque ajuda imenso. E mais o quê? Mais nada, não é? Beijinhos e até o próximo vídeo.